Rapidinhas do Portal F5, quarta-feira, 25 de julho de 2018. Mega Sena pode pagar o prêmio de 72 milhões nesta quarta-feira. Autorizado o uso de arma de fogo pela Guarda Municipal de Marabá. Sindimepa solta nota sobre morte em hospital de Santarém. Petrobras reduz o preço da gasolina nas refinarias. Mega Sena pode pagar o prêmio de 72 milhões para quem acertar as 6 dezenas do concurso de hoje. O sorteio ocorre às 20 horas desta quarta-feira em Pouso Redondo, Santa Catarina. O concurso pode pagar o segundo maior prêmio do ano. Portanto, façam suas apostas e boa sorte. Uma luta antiga dos integrantes da Guarda Municipal de Marabá avançou mais um pouco com um decreto publicado no Diário Oficial dos Municípios do Estado do Pará, que dispõe sobre o regulamento de controle, manutenção, distribuição e uso de arma de fogo pelos integrantes do quadro efetivo da Guarda Municipal de Marabá. O decreto, assinado pelo prefeito Sebastião Miranda, normatiza todos os procedimentos a serem adotados, ancorados em leis municipais e federais, relativos ao emprego de arma de fogo pelos guardas municipais de Marabá 24 horas por dia. O Sindicato dos Médicos do Estado do Pará, Sindimepa, em nota divulgada à imprensa, se manifestou sobre a morte de Antônio Oliveira, de 57 anos, ocorrida no Hospital Municipal de Santarém, no dia 8 de julho. Fato que causou revolta e indignação nos familiares e amigos de Antônio Oliveira, que fizeram uma manifestação pelas ruas de Santarém pedindo providências contra o hospital. Confira a matéria completa no site do Portal F5. A Petrobras irá reduzir o preço da gasolina ao menor valor desde o fim de junho. Segundo a estatal, o combustível comercializado nas refinarias passará a R$ 1,94. Segundo a empresa, essa paridade com os preços internacionais é necessária, porque o mercado brasileiro é aberto e a concorrência é livre. Sendo assim, as distribuidoras podem importar gasolina e não comprar o combustível da Petrobras. Fique ligado no Portal F5. Estamos no Facebook, Instagram e YouTube.